Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio Carnobis, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, Lanos, hoje Alanios mexicano aqui com vocês. Exatamente, rapaz, Alanios do México, porque nós temos que falar hoje aqui de Ramon, que foi revelado aí em The King of Fighters 15 como mais um personagem que vai integrar esse roster maravilhoso desse jogo que chega só no ano que vem. Então a gente vai conferir o trailer dele aqui e, como de praxe, fazer os nossos comentários também, nossas observações acerca da jogabilidade deste cara. Então, se você tá curioso aí, quer ver nossos comentários, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E não se esqueçam do sorteio do Pop Funko de Dragon Ball Super, nosso querido Goku, em parceria com o Universo Geek Store, que nós estamos fazendo aí este mês. E se você quer participar, link da nossa Twitch aqui embaixo no comentário fixado, acessa lá e se torna sub de graça, se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. E você vai participar desse sorteio, outros que nós estamos fazendo também, entre outras vantagens também que nós temos lá para quem assiste as nossas lives. Acesse aí embaixo, não perca e vamos lá, meu querido Alanio. Deixa eu trocar nossa tela pra gente poder começar esse negócio de uma vez aqui. Estamos com Ramon pronto aqui pra gente poder começar a assistir. Sem mais delongas, Alanios, bora lá, meu amigo. Ó, Ramon. Que isso, hein? Tem gravidade nesse treco, não? Ó, Ramon. Esse é um personagem que eu digo pra você que eu não manjo. É, o Ramon, ele é a parada do Lucha Libre. Eu tô vendo, caralho. Ele pulando na tela ali, ó, buscando o cara. Caralho, o que ele fez ali, mano? Olha que doido, velho. Hein? Esse barulho que faz ali é de quê? De urso? Tigre. Tigre? Ah, tigre, né, pô? A roupa dele ali, ó, caralho. Eu não escutei muito bem, por isso que eu falei urso. Ó, pegou no whiff ali, velho. Da hora, mano. Caralho. Ô, louco! Ai! Cara, meu irmão. Gameplay bem diferenciado esse dele, hein, Alanios? Muito legal. O Ramon, ele sempre teve uma pegada de trazer ali a luta livre, né? Ele é uma mistura de King com Armor King, vamos falar assim, né? Então, ele Sim. bate e dá agarrão e tudo mais. E ele sempre teve muitos golpes de combinação e tal. Então você vai lá e dá porrada, que emenda com agarrão e não sei o que. A gente viu ali, por exemplo, né? Ele bate, aí o cara cai, ele pula em cima do cara e levanta. Sempre teve esses malabarismos, assim. Um personagem bem divertido. Não é o personagem que eu jogava, mas eu sempre achei ele um personagem bem legal. É, sabe, o gameplay dele me lembrou muito o El Fuerte do Street Fighter 4. Acho que era esse o nome, né? Me trouxe essa semelhança, assim, ele provavelmente já existe há mais tempo, o Ramon, mas como eu tenho mais experiência com Street Fighter e tal, e eu já tinha visto o gameplay do El Fuerte, eu fiz essa assimilação. Mas legal, cara, o estilo de gameplay dele, assim, mais voltado pra esse esquema de agarrões e tal. Ele vai lá no canto, pula no cara lá do canto mesmo, pega ele no outro canto da tela também, sabe? Deve ser muito chato de enfrentar, diga-se de passagem. Porque ele tem as porradas ali que ele faz, algumas strings e tudo mais, sim. Mas o gameplay dele, pelo jeito, é bem voltado pra agarrões também. Não é muito o meu estilo de personagem, mas eu acredito que quem sabe jogar com esse cara e quem gosta desse estilo de gameplay deve ser nojento de enfrentá-lo antes. É, o Ramon é um personagem que você, quem sabe jogar com ele faz umas coisas muito legais de ver. É muito bonito, assim, o tipo de combo que ele faz e tal. É bem legal, é bem divertido mesmo. Joguei com ele algumas vezes ali, porque quando eu costumava jogar com alguns amigos meus, a gente vai lá e colocava tudo no aleatório, né? É um personagem legal, ele é muito rápido, ele bate bastante, mas você precisa manjar, né? Não é tão fácil assim jogar com ele. Não sei agora, né? Mas nunca foi tão fácil assim jogar com ele. Em esquema de trio, assim, ele fazia trio com quem? Você lembra? Ele fazia trio com, acho que era o Ramon, a Vanessa e o Seth. A Vanessa já tá em outro time. Inclusive, ela apareceu no trailer aí. Exatamente. Tá conversando com o Ramon ali, né? Então tem o Seth e o Ramon aí pra compor o mesmo time. Não sei se eles vão continuar
continuar desse jeito, né? Eu não lembro, na verdade, se nos últimos o Ramon continuou com essa galera. Mas quando ele apareceu, se eu não me engano, era esse o time, né? Vanessa, Ramon e Seth. Uma coisa que eu achei interessante no gameplay dele, deixa eu até voltar isso aqui, mano. Foi isso daqui, quer ver, cara? É agora, ó. Olha as rodadas que ele dá no cara, meu amigo, que é isso, velho? É uma pegada de Rei Mistério, né? Vamos falar assim, o cara da WWE lá. Quando a gente vê luta livre, né? A luta livre mexicana, ela é sempre cheia de floreios, assim. Ela é mais artística. A luta livre que a gente vê lá da WWE e tal, os norte-americanos, é mais um negócio mais bruto, né? O Ramon, ele tenta trazer essa parte mais bruta. Se for pegar ali, talvez o Clark seja o cara que traga mais essa do wrestling, né? Que a gente tá acostumado ali, que é a luta livre norte-americana ali. É, que é algo que é incorporado em outras coisas, né? Pro Clark. O que eu fico curioso, né? É saber onde é que o Ramon entra nessa história toda. Você viu que é muito louco ali? Que, tipo, ele terminou o especial e ainda mandou mais um golpe e acertou o cara no chão. Eu fico muito curioso pra saber o que mais dá pra fazer com o Ramon, sabe? Porque ele já tem essas paradas de pular em cima e pegar o cara e levantar pra agarrar e tal. O que dá pra emendar ali? Tô bem curioso. O gameplay dele tá bem interessante. O design dele tá bem legal. As cores são bem bonitas ali. É, igual eu falei. Ele não faz o meu estilo de gameplay. O modo dele de jogar, assim, e tudo mais. Provavelmente não é um personagem que eu devo, assim... Pode ser que eu pegue pra poder experimentar e ver qual é. Mas ele não vai ser o personagem que eu vou jogar definitivamente assim. Mas eu garanto que pra quem gosta desse estilo de gameplay, ele deve atender bastante aí, entendeu? Só nos resta esperar agora o próximo trailer da semana que vem. Se tiver realmente na semana que vem, que eles estão costumando agora fazer uns hiatos aí de uma semana até o próximo trailer. E ver se vai formar algum trio, alguma coisa do gênero, entendeu? E eu acho que tá na hora da SNK já mostrar um pouco mais de detalhes pra gente do jogo. Eu sei que adiou pro ano que vem e tudo. Mas eles podiam fazer um evento específico aí pra poder mostrar um pouco mais de detalhes de gameplay, mano. Explicar um pouco melhor essas mecânicas que a gente tem visto em todos os trailers, cancels, parries e tudo mais assim que a gente consegue fazer no jogo, sabe? Eu acho que tá na hora deles abrangerem um pouco mais aí do que ficar só revelando o personagem pra gente. É, esse daí é o trailer número 24, então eu acredito que vai ter ainda mais 24 trailers de personagem. É, eu não acho que vem com menos do que 48 bonecos, acho que vai vir beirando 50, sim. Então acho que vai ter bastante tempo ainda desses trailers semanais e tal. Talvez eles comecem a adiantar um pouco, Caio. Trazer, sabe? Nessa semana, sei lá, quando tiver mais perto, né? Na semana ali, traz 2, 3 bonecos, sabe? Porque o KOF 14, ele teve um número muito bom de personagens e ele bateu um número legal com as DLCs. Com as DLCs, ele estabeleceu um parâmetro. Seria muito ruim se o que viesse no 15 fosse muito abaixo do que foi estabelecido no 14. Eu acredito que não é uma decisão boa pra SNK, principalmente porque agora eles têm aí, eles vão ter uma arrecadação maior, eles vão ter mais investimentos, né? Eu acho que dá pra fazer um negócio com bastante personagem aí, então eu acho que detalhes a respeito do gameplay talvez demore um pouquinho ainda, porque eu suponho que eles têm mais 24 bonecos pra apresentar. Pois é, meus amigos. Então, só nos resta esperar e agora a gente quer saber de você, querido espectador que tá assistindo agora, o que vocês acharam do Ramon? Comentem aqui embaixo. Se vocês já gostavam do personagem nas edições anteriores aí do King of Fighters. E não se esqueçam novamente, meus amigos, de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou, seu dois molhados, ao pin esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, Vamos!